Hello! Hoje lhes trago Pimpinela. Nós conhecemos como Sanguessorba minor, nativa da Europa e Ásia Ocidental. Posso chamar de um arbusto de mais ou menos 40, 90 centímetros, mais ou menos. E ela foi levada aos Estados Unidos pelos colonos europeus, mais conhecida como Sala de Burnet. Sala de Burnet. Um grande beijo aos europeus que estão me acompanhando agora, né, recentemente no canal. Suas folhas são dentadas e verdes. Seu sabor lembra mais ou menos o pepino. Lembra um pouco o pepino quando você vai ingerir. Utilizamos as raízes, os caules e suas folhas também. Nós encontramos muitos flavonoides, saponinas, taninos e vitamina C. Ela tem teor adstringente, antidiarreico, nós podemos controlar a diarreia e eliminar essas colônias que estão comprometendo a região. Ela é anti-inflamatória, excelente. Nós temos também um teor antisséptico natural que ela nos traz. Trata angina, que é a parte cardiológica, os dois tipos de angina. Elimina catarros. Isso também pode ser levado a tratamento para crianças e também o tratamento da menstruação excessiva, no caso das meninas que têm esse problema, esse descontrole hormonal, e também relacionado, nós podemos tratar com a pimpinela. Os distúrbios urinários, né, cistite, quando você vai urinar que arde, algum tipo de bactéria relacionada que ocasiona na região da bexiga, que compromete, ela faz uma varredura, uma limpeza e melhora o aspecto da bexiga e a funcionalidade do órgão. Na fabricação de cerveja, úlceras gastrointestinais. Então, relacionada à parte digestória, os seus brotos e as folhas possuem alto índice de vitamina C. Olha que legal, é uma planta, né? Assim eu posso dizer, que ela traz muitos benefícios por causa do seu teor forte de vitamina C. Bem legal. Ela também é utilizada em caldos, saladas saudáveis, na culinária em si, né? As suas compressas são feitas para fortalecer a raiz do dente. Ou traz um fortalecimento dessa parte. Como cataplasma, a gente consegue estancar sangramentos tanto bocal quanto fora, tá? É, por exemplo, feridas abertas, machucados. Foi documentado que foi utilizada muito na Segunda Guerra Mundial pelas pessoas que estavam feridas, né? As enfermeiras da época, pelos voluntários, as voluntárias que ajudaram os soldados feridos, utilizaram ela, a pimpinela, no caso, para estancar feridas e estancar hemorragias, fazer com que o processo de cicatrização fosse mais rápido, mais promissor. Também utilizadas para queimadura, eczemas. Você pode fazer em forma de lavagem, tanto queimadura do sol, você pode utilizar na pele, se tiver com a pele muito vermelha, muito comprometida, ressecada por causa do UVA, o sol, a queimadura, você pode aplicar tanto com gaze quanto com um algodão. Você vai te ajudar bastante nessa parte. E também para hemorroidas, você pode fazer banhos de assento, que vai te ajudar bastante neste tratado, né, da cura e cicatrização da região. Com decocção também das espigas secas, nós podemos acrescentar na pasta de dente ou líquidos bucais relacionados, né? Aqueles líquidos que a gente utiliza, pode também colocar uma certa quantidade junto e poder fazer uma asepsia, também fazer um enxágue, um gargarejo que melhora essa região, tanto garganta também. Tratamos também a gota. Olha que interessante. Varizes, tratamento de varizes, porque ela é circulatória, ela ajuda no processo da circulação. E das afecções relacionadas ao pulmão. Qualquer tipo de afecção, ela tanto trata quanto ela protege, né? Imuniza essa região respiratória, ajudando no processo do órgão, né? Com que o órgão trabalhe com dignidade. Olha quantos benefícios que a pimpinela nos traz. Normalmente aqui no Brasil ela não é muito utilizada, é difícil você encontrá-la, mas você encontra muito a pimpinela nos Estados Unidos, né? Alguns brasileiros que moram nos Estados Unidos sabem do que eu estou falando.
Neste caso, também, a culinária nós podemos utilizar da seguinte forma. Antes que ela dê flor, né, a pimpinela dê a florzinha dela, que é uma graça, você pode utilizar junto com estragão, você pode utilizar com cerefólio, você pode utilizar com hortelã, com alecrim, com jambu, com o que você quiser. Na culinária é muito legal, ela traz um teor diferenciado, um gosto diferenciado, é muito legal, muito gostosa, por sinal, muito saborosa. O preparo nós podemos fazer da seguinte forma: você vai pegar uma colher de sopa para folhas secas da pimpinela, para uma xícara de água, uma xícara de água. Você vai colocar na panela, você vai ferver, né? Ferver, não utilize panela de alumínio nunca, é sempre de metal ou de louça. Ou teflon, né, como a gente possa dizer, você vai ferver mais ou menos uns 10 minutos, de 8 a 10 minutos. Você desliga o fogo, você tampa a vasilha que você está utilizando e você deixa esse processo de infusão até ficar morno ou esfriar, na realidade. Depois você vai coar e você vai beber. Você vai utilizar 3 xícaras ao dia. Você pode utilizar por um longo período, porque a pimpinela ela não tem um teor tóxico, tá? Ela não compromete o nosso organismo. Ela pode ser utilizada por crianças também. No momento, o que eu posso dizer em relação às contraindicações e efeitos colaterais? Que são pessoas alérgicas a plantas da família de rosáceas, né, que no caso tem muitas pessoas que têm alergia, eu mesmo tenho alergia de algumas rosáceas, eu acabo estourando toda a minha pele, e você também, se você tiver um problema alérgico, né, algo relacionado que você não consegue imunizar nem com vacinas, então você tome cuidado, porque pode ter uma sequela grave. Né? Minha preocupação nessas pessoas é fechar a epiglote, você não conseguir respirar, porque começa a inchar por dentro e fecha a parte respiratória, e você pode ter um problema de asfixia. Então tome muito cuidado com essas partes. E grávidas e lactantes, que a gente, eu sempre digo que não convém muitas das ervas. Eu acho a pimpinela muito interessante. Ela é utilizada muito, né, pela América do Norte, que é a região dos Estados Unidos, e as pessoas utilizam muito, ela é muito conhecida na região, né? Mas é isso. Eu espero ter ajudado. Se você não encontrar no Brasil, provavelmente você pode encontrar sementes para plantar no seu quintal. É muito promissora e muito utilizada na culinária. Gratidão por me acompanhar e um grande beijo no coração do pessoal dos Estados Unidos que estão me acompanhando agora. Gratidão, gratidão, gratidão.